Agora, também queremos elogiar aqui a eficiência daquele pessoal que, quando fecha o sinal, eles vêm, penduram aquela balinha de um real no seu retrovisor. E eles sabem quando o sinal vai fechar, eles recolhem tudo. Na verdade, é uma coisa impressionante. Rapaz, isso é um p*** do exercício aeróbico, rapaz. Um grande exercício aeróbico. E também, tu falando em puta, tá aí um grande, né, um emprego realmente, né, antiquíssimo no Brasil, né, matriz, modelo, manequim, né, esse pacote, é uma coisa realmente muito informal. É tão informal que elas trabalham peladas. Bom, também tem outra coisa, mandar um abraço pra você que faz sanduíches naturais e vende na faculdade, né? Ali na Unirio, por exemplo, logo aqui na URCA, o pessoal faz aquelas trufas assim, né? E bota do lado uma caixinha pra você botar o dinheirinho. Tem um amigo meu, Fábio Diogo, que ficava decepcionado porque o pessoal da Unirio pegava as trufas dele e não pagava. O pessoal, vamos pagar a trufa do Fábio Diogo, que assim é sacanagem, assim não dá, não é verdade? Lógico, os caras trabalham pesado ali pra fazer a maldita da trufa e vai lá e não recebe dinheiro pela trufa, rapaz. Que é absurdo. Isso? Isso é o quê? Isso é absurdo! Não é absurdo não, é uma sá... Ah, não vou falar mais nada disso. Não vou falar mais nada. Tá certo. Agora tem também os personal. Personal tudo hoje em dia, né? Tem o personal trainer, claro. É uma profissão legal? Será que tem registro? Eu sou personal trainer na carteira? Não sei. Personal stylist. Tem personal tudo. Personal qualquer coisa. Pô, tem um personal improviser pra mim aqui, que eu tenho, né? Todo dia tem um personal improviser que me bota a prova aí pra improvisar por qualquer coisa. Tem o personal balizator, que é o cara que estaciona o seu carro. E todos tem, os personal. Tem a melhor, rapaz. Que é personal fucker. Personal Fokker, que é aquela que você já citou, a atriz modelo manequim, que é aquele emprego antigo, que trabalha sem roupa e cobra o dinheiro das pessoas. Bom, nesse momento eu lembro uma coisa alegre para jogar o programa para cima, só lembrar que Silvio Santos, o primeiro emprego de Silvio Santos era informal, o Silvio Santos era camelô aqui nas ruas do centro do Rio de Janeiro. Imagina essa cena, mano, que abre. Ah, nem imagino não, rapaz. Eu acho que depois dessa aí, imita o Silvio. Ah. Tá certo. Tinha que ser uma coisa do tipo... Tá certo, Thiago, um abraço. Oi, mas tá certo quem vai comprar, quem quer comprar caneca. Essa caneca vale mais do que dinheiro. Essa caneca é uma caneca laranja. A caneca laranja, quem quer levar, quem quer levar. E o Silvio, eu acho que é porque ele fazia musiquinha pra vender as coisas dele. Né? Ah, isso deve ser verdade. É um cara tão, tão criativo, né? Olha, olha, olha a caneta! Vai, vai! Olha, olha, olha a caneta! Pra pagar não quero dinheiro, eu só quero a sua unha! Vai, vai! Olha, olha, olha a caneta! Eu não quero dinheiro, eu só quero a sua a sua busca pela felicidade, escrevendo seus textos. Olha, olha, olha os meus produtos! Se tu não compra, vai, eu fico puto, vai, quero ouvir. Olha, olha, olha o despertador. Cru, cu, cu, cru, ai, ele já tocou. Oi, TV Cruz, vai tomar um banho. Vai pra lá que eu não sou você, você eu não sou eu. Vai, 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 um, vai, dois, vai, três, vai, dai, aí, chega. Chegou. Gente, é isso, tchau, tchau. Nós vamos ficando por aqui, até amanhã. Amanhã será um novo dia e nós agora vamos ali pagar a dívida, Paulinho.